Voltamos aqui com o nosso programa Eu Sou do Sul. E eu estou tendo o imenso prazer, o grato prazer de receber aqui no programa Eu Sou do Sul a presidente do Sicredi Alto Uruguai, que sem dúvida nenhuma, Angelita, depois que o Sicredi entrou nesse projeto, que nós começamos essa nova formação, vamos dizer assim, de programas, graças a Deus, hoje mais de 200 crianças, jovens, adolescentes no Brasil inteiro estão tendo uma oportunidade de mostrar o seu valor através da música, através da preservação da cultura. Por isso eu quero aqui te agradecer de coração e por mais um ano a gente estar, o Sicredi, que é nosso, Sicredi Alto Uruguai, estar junto desse projeto. Bem-vindo ao nosso programa. Obrigada, Martinho. Um prazer estar novamente aqui participando do programa Sul do Sul. E te parabenizar por todo esse belíssimo trabalho realizado, focando, né, nos adolescentes, nos jovens, que eu diria assim, não são só o futuro, mas são o presente, né, da nossa nação. E investir nesse público é com certeza investir num mundo melhor, numa sociedade melhor. Com certeza, mas eu quero que fale exatamente sobre isso para a nossa população. Esse trabalho do Sicredi, da valorização pela vida, que veio de uma forma muito intensa na nossa população. Gostaria que falasse um pouquinho desses projetos que estão sendo desenvolvidos e o que nós não vamos falar nem da forma como o Sicredi trabalha, nos termos financeiros, mas vamos falar dessas ações sociais que são tão importantes para a nossa comunidade, presidente. Isso, Martinha. Nós temos uma tradição, enquanto cooperativa, enquanto Sicredi Alto Uruguai, de acreditar, de investir muito nas pessoas. E, nesse sentido, nós crescemos muito, nós nos desenvolvemos muito dentro desse conceito de investir no desenvolvimento humano, de investir no desenvolvimento pessoal, profissional, e, automaticamente, o econômico, ele é consequência, né? Então, nós temos em torno de 9 programas sociais, ou 9 programas de relacionamento, começando desde as crianças, que nós temos o programa União Faz a Vida, que é um dos programas que a cooperativa tem uma longa história, são mais de 20 anos com esse trabalho, cooperativas escolares, o programa Líder Jovem, que também é um programa que foi reconhecido internacionalmente, programa com mulheres, né, programa que olha também para o agricultor, o propriedade sustentável, enfim, diversos programas que nós temos, educação financeira, enfim, diversos programas que olham justamente para o desenvolvimento das pessoas. Então, são programas de educação, que nós chamamos no sentido amplo da palavra, né, de atualização, de aprimoramento. E, nesse sentido, 2020 foi um ano assim, onde a cooperativa pôde receber reconhecimentos, principalmente a nível nacional, de todos esses investimentos. Então, Martinho, com muita satisfação, a gente compartilha com quem nos acompanha que o ano passado, então, foram, eu diria assim, foram 5 reconhecimentos. Porque um a gente recebeu da Confebras, que é a Confederação Nacional das Cooperativas de Crédito do Brasil, e que nos reconheceu por iniciativas, mesmo no momento de pandemia, com todas essas recomendações de isolamento social, a cooperativa se reinventou no que diz respeito à proximidade com o associado, de continuar levando formação, informação pelas ferramentas digitais. Também recebemos da Federação, que é a Federação das Entidades Empresariais do Estado do Rio Grande do Sul, um reconhecimento pelo Propriedade Sustentável, que é um programa que a gente tem, onde trabalha muito a produção de alimentos. Este programa que também já foi reconhecido pela FAO, que é um braço da ONU, que valoriza iniciativas ligadas à produção de alimentos. E agora, então, no final do ano, né, encerrando, concluindo o ano de 2020, nós recebemos reconhecimentos da OCB, da Organização das Cooperativas Brasileiras. E 3 reconhecimentos, Martinho, sendo 2 de primeiro lugar e 1 de terceiro lugar. Foram 320 cooperativas que inscreveram projetos, mais de 595 projetos, e destes, neste volume todo, a nossa cooperativa Sicredi Alto Uruguai, então, teve 3 reconhecimentos. Um, que é justamente a promoção, né, a implantação e promoção do Fundo de Desenvolvimento Regional, que é um também dos apoiadores deste programa, né, que através do fundo, então, que também a gente apoia este programa.
Que maravilha. Vejam vocês, né, gente? Então, quero do fundo do meu coração, primeiramente, agradecer, presidente, e também dizer, sim, que nós estamos juntos com todos esses projetos do Sicredi, com certeza. Parabéns, presidente, e a sua mensagem aos nossos milhões de telespectadores. Muito obrigada, Martinho. Dizer que o propósito inspiracional, não só da nossa cooperativa, mas do Sistema Sicredi, é de juntos, né? Como você bem disse, juntos nós construirmos uma sociedade muito mais próspera. Então, um grande abraço, parabéns pelo trabalho que vem realizando, não só à frente desse programa, mas a gente conhece a tua história, a gente conhece a tua trajetória, Martinho. Então, parabéns por todo esse belíssimo trabalho que você realiza juntamente com toda a sua equipe. E junto com o Sicredi. Muito obrigado aqui, eu tive o prazer espetacular, né, de estar nesse momento, no início do ano, dizendo sim mais uma vez que o Sicredi é o nosso grande parceiro desse projeto Piazitos, no bolso de uma bombacha não cabem drogas. No bolso de uma bombacha não...